cada partícula do meu ser é mágica. Recolho da atmosfera a música de todos os hemisférios. As sinfonias que inundam os espaços. Os coros harmoniosos. As vozes arrebatadoras dos cantores. A queixa dramática dos órgãos. As vibrações militares das bandas. As áreas populares das orquestras. Sou o protetor do homem na terra, no ar, no mar e debaixo dos oceanos. Eu sou a voz de alarma e o mensageiro de auxílio para as vítimas de desastres. Eu sou uma verdadeira bênção para o gênero humano. Levo minha mensagem a todos os cantos da terra. Ao palácio do rico, como a cabana do pobre. As mansões senhoriais, como as mais humildes moradias. As fazendas, as prisões, hospitais, minas, navios. Ao jovem e ao velho. Ao enfermo e cego, como ao são e robusto. Em todos os climas, em todas as línguas, eu sou o rádio, o dom mais precioso que Deus dotou à humanidade. É impossível conceder outra arte ou ciência tão maravilhosa e de tanta utilidade ao mundo civilizado como o rádio. É um verdadeiro monumento ao gênero humano. ZYJ 242, 1390 kHz, onda média, Rádio Cultura de Maringá. Uma organização Samuel Silveira, Joaquim Dutra, Carlos Piovesan Filho e Reginaldo Nunes Ferreira.